사사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 Limpa, limpa, limpa. Pelo contrário, julgo que o percurso que temos
nos pode levar ainda a coisas melhores. Bastante para isso que os jogadores continuem a ser eles próprios, a jogar e a treinar de forma séria e empenhada como têm feito. São muito grandes, é para eles hoje a dedicatória desta vitória, porque eles procuravam-na de facto há muito tempo. Merecem sair hoje daqui com 3 pontos, merecem sair hoje daqui vencedores e, portanto, para eles, um grande abraço e muitos parabéns. Obrigado, obrigado. Boa semana. Open Gangnam Style.